Estabelecimentos de Salvador são interditados por descumprimento de decretos. Taxa de ocupação de leitos de UTI está em 75% e comércio pode ser reaberto aqui na capital na próxima sexta-feira. Multas por excesso de velocidade aumentam na cidade. Professora baiana leva prêmio Educador Nota 10. Automedicação. Em tempos de pandemia, a atenção deve ser redobrada. E hoje, no Dia do Amigo, tecnologia é aliada para celebrar a data. No esporte, o cartão verde está de volta e repercute o retorno do Campeonato Baiano e da Copa do Nordeste. O TV Notícias começa agora. Música.